E hoje tem Esporte na TV com Alessio Bueno. Confira. Olá você, estamos começando o nosso Esporte na TV desta segunda-feira e começamos o nosso Esporte na TV trazendo para você os confrontos de hoje do Campeonato Society do União Esporte Clube. Vamos conferir? Vamos então com a rodada desta segunda-feira do Campeonato Society do União Esporte Clube em homenagem ao Arthur Ulloa. A torneadora Globo enfrenta a Companhia da Moda às 19 horas na categoria cinquentão. Já às 20 horas e 30 minutos é a vez da Papelaria Escolar enfrentar Acelerando Junto na categoria Novos Master. Tá aí, portanto, esses são os jogos de hoje do Campeonato Society do União Esporte Clube. E agora nós vamos falar de Brasileirão. Nós vamos falar da Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos com a classificação. Você vai ficar por dentro da situação do seu time aí na tabela de classificação. Dê uma olhada aí. Em primeiro lugar, o Palmeiras, com 15 pontos. Em segundo lugar, o Atlético Mineiro, também com 15 pontos. E em terceiro lugar, o Corinthians. Os três primeiros colocados com 15 pontos. Em quarto lugar, o Coritiba, com 13 pontos. Em quinto lugar, o São Paulo, também com 13 pontos. Em sexto lugar, o Atlético Paranaense, com 12 pontos. Em sétimo, o Botafogo, também com 12 pontos. Em oitavo lugar, o Flamengo, com 12 pontos. Em nono lugar, o Santos, com 11 pontos. Em décimo, o América Mineiro, com 11 pontos. Em 11º, Fluminense, também com 11 pontos. Em 12º, Avaí, com 10 pontos. Em 13º, Red Bull Bragantino, também com 10 pontos. Em 14º, Internacional, com 10 pontos. Em 15º, Goiás, com 9 pontos. Em 16º, Cuiabá, com 8 pontos. Em 17º, na zona de rebaixamento, o Juventude, com 7 pontos. Em 18º, também na zona de rebaixamento, o Ceará, com 6 pontos. Em 19º, na zona de rebaixamento, o Atlético Goianiense, com 6 pontos. E na lanterna do campeonato, o Fortaleza, com apenas 2 pontos. Tá aí o Campeonato Brasileiro, nas primeiras colocações, está muito disputado, hein? Os três primeiros colocados estão com 15 pontos. O quarto colocado com 13 e o quinto colocado também com 13 pontos. Então os cinco primeiros colocados aí estão embolados, né? É, tá pegando fogo o Campeonato Brasileiro. E agora nós vamos falar do time profissional aqui da cidade de Paracatu. Ó, como você pode ver aí na tela, o time aqui de Paracatu, o time profissional, está no Grupo C. Ele encabeça a chave aí do Grupo C. A gente irá trazer mais informações para você. Ao decorrer desta semana, nós teremos uma entrevista com a diretoria aí do time profissional aqui da cidade de Paracatu. Então fique ligadinho aqui no nosso Esporte na TV, na nossa TVC Paracatu, que nós traremos informações para você. Portanto, essas foram as informações aqui do nosso Esporte na TV. Nós voltamos no decorrer da semana com mais informações. Um forte abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!